E mais uma ação de combate a queimadas. Militares do Corpo de Bombeiros do Distrito Federal seguem agora de manhã para a região do Pantanal, no Mato Grosso do Sul. Informações com Selma Dias. Bom dia, Selma. Oi, Renata. Bom dia a você e a todos. Olha, são 34 homens do Corpo de Bombeiros que já deixaram o Distrito Federal agora de manhã em 6 viaturas em direção ao Mato Grosso do Sul para ajudar no combate aos mais de 800 focos de incêndios, né, que atingem essa região do Pantanal. Antes da partida, esses oficiais se concentraram na Academia de Bombeiros Militar aqui do DF por volta ali das 7 da manhã e deram início a essa ação que vai contar também com uma aeronave. Essa medida é uma ação conjunta entre o governo do Distrito Federal e também a Secretaria Nacional de Proteção e Defesa Civil, que faz parte ali do Ministério do Desenvolvimento Regional, órgão que liberou cerca de R$ 350 mil para bancar os custos desta operação. Esses homens que foram enviados lá para o Mato Grosso do Sul não têm data para voltar, eles devem ficar por lá o tempo que for necessário para ajudar aí no combate a esses incêndios. Renata, volto com você.